Olha lá. Mordi tanto a mulher naquela canta, naquela pedra. Certo, amor. Tô tendo vida do urubu. Foi onde o Dilma morreu, né? É o símbolo da Lagoa Preta. Vou pegar aqui o novo, você tá lá, pô. Peraí. Tô vendo. Mas brigando, cara. Tá brigando? Parada, mano. Moça, faz aqui, ó. O lugar mais fundo da Lagoa Preta era aqui. Já tá lá. A área pra mim sair daqui agora, filho. Aí, vagabundo. Tá brasa, velho. Aqui sempre foi cheio d'água. Hoje já nessa situação. Já nadei aqui demais. Por cima dessa serra tudo aí. Eu já nadei aqui, viu? Olha pra você ver. Pegava lá do começo lá, via até aqui. Olha a eventual altura daquele pau, onde é que tá aquele pau? A altura, né, daquela madeira lá mesmo. Porque ela sumia pra tu achar que dava trabalho. Aqui eu torrei hoje. Era fundo, né, Leto? A água batia lá em cima, né? Ah, as pedras tudo para rio, né? A marca da água aí. Ali naquelas pedras ali, tudo reto. Não tem ali a marca da água, tá lá até hoje. Tá lá, ó.